Bom, senhores, videozinho curto e diferente aqui. Eu vou trocar a espiga desse garfo aí, ó, porque não acha outro do mesmo modelo para comprar. Bom, então a gente vai recondicionar isso aí. Segue aí, espero que vocês gostem. Esse garfo aqui é um garfo de um mountain bike da década de 90. Aí como espanou aí, ó, eu corto aqui, ó. Aí pega outro garfo que tá com a rosca boa, tira a espiga aí, ó. Agora tem que pegar esse tubo e colocar aqui, ó. Só que para não quebrar aqui embaixo, eu vou fazer uma bucha para encaixar aqui no tubo do garfo e depois vir aqui na espiga. Aí deixa uma brechinha dos 2 mm, 1,5 mm e solda. E para fazer a bucha eu vou usar esse tarugo aqui, ó, de ferro maciço. Simbora. Pronto, usinei a parte do garfo, agora eu vou usinar a parte da espiga.
Pronto, terminei a parte do encaixe da espiga. Agora eu vou fazer o fundo aqui para quando encher de solda ficar os três cheios. Bom, agora eu vou vazar a bucha. Bom, agora eu fiz o furo de centro, agora eu vou passar a broca. Vou passar duas brocas. Primeiro eu vou passar uma 5mm, 6mm, depois eu vou passar uma 10mm. Beleza, agora eu vou passar a primeira broca, 5mm, 6mm. Beleza, agora eu vou passar uma de 10 aí. Beleza. É a bucha. Agora eu vou botar lá e vir com a solda. É a primeira parte, ó. Já coloquei na espiga. Agora eu vou colocar essa outra parte da bucha aqui no garfo. Eu vou colocar aqui e bater pela parte de dentro aí, ó, pra bucha encaixar lá no garfo lá. Pronto, fiz a solda. Desbastei um pouco no esmeril ali, ó. Agora eu vou vir com flap. É isso aí. Tá aí o resultado, ó. Aqui, ó. Isso aí. Pronto para usar de novo, ó. Obrigado para quem teve paciência de ver o vídeo até aqui. Se curtiu, considere se inscrever no canal. Eu peço que deixe seu like. Obrigado e até a próxima. Valeu.